empty nest in the snow. Back to the hills from my windowsill. You fly through the wind and the cold. Nosso dia hoje está começando aqui no Distillery District, que é uma região histórica de Toronto. Aqui antigamente eram fábricas de whisky. Esse foi um dos dias mais frios e ao mesmo tempo mais bonitos que a gente passou em Toronto. O céu estava super azul, mas estava ventando muito. Eu não sei se era por conta da região ou se realmente era um dia que estava atípico. Mas a gente conseguiu conhecer um pouquinho do Distillery District. Ah, é tão difícil falar isso, Distillery District. É muito sotaque diferente pra gente. E lá tem várias lojinhas, galerias de arte, tem restaurantes. Sabe um lugar gostoso pra você ficar passeando, aí entra numa lojinha, depois senta num lugar, ou almoça, ou então toma um café. Foi isso que a gente tentou fazer por lá. A gente tomou um café muito gostoso e depois a gente foi passear pelas lojas. E uma das lojas que a gente encontrou lá, que eu amei, foi a loja da Dessin, que é a marca que faz os produtos da The Ordinary, que é uma marca que eu já falei pra vocês aqui. Gente, comprei mil coisas. Vamos ver o que eu vou achar dessas, né? Quando eu comentei com vocês num vídeo aqui no canal que eu não amei a marca, não sei o quê, eu falei que eu continuava curiosa, né, sobre a marca, porque realmente existe muito falatório sobre ela. Então, dessa vez, eu fui preparada. Eu pesquisei antes de ir e comprei algumas coisinhas pra testar na loja. Mas é muito irresistível, assim, o preço é muito bom e tem muita coisa diferente. Comprei coisas de outras marcas também, sem ser da Ordinary, né, porque é um grupo. Agora o que eu achei mais legal, paguei ele agora e a moça me falou o seguinte: em caso de alergia, algum tipo de reação inesperada, você tem um ano pra devolver os produtos. Achei sensacional, nunca tinha visto. Muito legal. A loja é linda, sério que é uma das lojas mais bonitas que eu já estive, assim, muito ampla, sabe? É um lugar que dá vontade de você ficar por lá, pegar, sentir e tal. Obviamente é tudo feito de propósito e eu fiz algumas comprinhas que eu mostro pra vocês em breve num vídeo de compras por aqui. Depois a gente foi caminhando até um lugar que chama Chef's Assembly. É uma praça de alimentação interna, que são vários quiosques, assim, parece uma coisa meio mercado, sabe? E aí você escolhe o que que você quer comer e vai pra uma das mesas comunitárias. O cheiro, gente, tá uma delícia. Eu tô com muita fome, leva pra buscar comida. Vamos ver o que ele vai trazer, eu não sei o que ele vai... É muito legal porque tem muita variedade de coisas. Tem comida mexicana, tem comida asiática, tem hambúrguer, tem o barbecue, né, que é o churrasco típico aqui do Hemisfério Norte. Conta pra nós, o que é isso, amor? Isso é um pulled pork bun. E esse? Saladinha de tomate. Vem assim de brinde ou você... Não, é um side. Paguei por ela. Ok. Ela tá com a cara boa, olha. Com a fome que eu tô, tá tudo com uma cara maravilhosa. Depois do almoço, a gente passeou mais um pouquinho, passamos ali no Eaton Center, que é do lado do Chef's Assembly, e fomos pra casa organizar a nossa vida, porque no dia seguinte era dia de ir pra outra cidade, era dia de ir pra Montreal. Você sabe pra onde a gente vai agora? Como é que chama a cidade que a gente tá indo? Fala, Montreal. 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 Olha, Montreal. Não é ali tão perto, não. A gente agora tá se despedindo de Toronto, a caminho do aeroporto, e agora a gente vai pra Montreal. O legal de ir pra Montreal e Toronto na mesma viagem é que a gente vai ver um pouquinho de cada influência do Canadá. Montreal é uma cidade muito interessante, principalmente quando você tá visitando outras cidades aqui do Canadá, porque ela fica em Quebec. Quebec é a província que
tem mais influência francesa aqui no Canadá. É a única cidade que eu já conhecia do Canadá. E eu lembro que quando eu fui lá, eu achei muito curioso, assim, que nos lugares as pessoas te cumprimentam falando bonjour, hi. E realmente você consegue viver, assim, esses dois lados do Canadá. Tô bem curiosa para ver como vai ser quando a gente chegar. Tá com o francês afiado, amor? Oui, madame. Ah, pensou rápido. Chegamos a Montreal! Gente, a gente originalmente passaria 5 dias aqui, mas aguardem-se nos próximos capítulos. A viagem sofreu algumas mudanças muito especiais. A gente também alugou um apartamento aqui. Vocês vão ver que esse apartamento é totalmente diferente do que a gente ficou lá em Toronto. Primeiro, é num prédio, não é numa casa. E esse é feito por uma companhia, sabe? É uma empresa que aluga e não uma pessoa. Então ele é lindo, muito legal, mas vocês vão ver que ele parece mais um hotel do que uma casinha. Tem algo a dizer, Leonardo? Tá fazendo mais frio, né? É mais frio. Tem menos cara de casa. Tem menos cara, né? De casa. Eu gostei do outro, sabe? Eu sou mineiro. Ah, se sentiu acolhida. Se acolhida. Ah. Ai, tá até dobrou a cabecinha. Entra aqui pela cozinha. Entendi. Toma um café. Bom, mas esse apartamento também é muito legal. Eu tô aqui do lado da porta de entrada. E aqui, ó, logo que você entra, tem um armário. Isso é especialmente legal em lugares frios como o Canadá, porque daí você já pendura os casacos aqui, sabe? Você já pega e sai. E aqui também tem, ó, ferro de passar. Ali tem uma mini tabuinha de passar. Uma vassoura. E é isso aí. Aí aqui onde o Léo tá, é a nossa cozinha. Cozinha também tem tudo que você pode imaginar. Aqui a geladeira, que é exatamente o mesmo modelo da outra, né? Igualzinha. Aí aqui em cima, tudo que você pode precisar. Então, cafeteira, torradeira e aquela chaleira elétrica. Fogão é aqui. Aqui em cima, que micro-ondas enorme, Brasil! Você repara que ele é do tamanho do fogão? Ó! É o parzinho do fogão. Nossa, enorme! É da mesma marca, inclusive. Aí aqui em cima, os armários todos. E de novo, né, com tudo que precisa, tá vendo? Taça, copo, xícara. Do lado de cá tem prato, tá vendo? Tudo que a gente pode precisar. Aqui embaixo tem uma lava-louças. Gente, depois dessa viagem, eu decidi que na minha wishlist tem uma lava-louças. Eu quero uma lava-louças. É muito melhor! Aqui embaixo também tem umas coisas de cozinha, tipo assim... O sabonete da lava-louças, o escorredor de prato. Não tem panela, fi! Ali embaixo, ó. Ah, então aqui tem panela e ele legal, olha. Tipo, papel alumínio, filme plástico e tal. Aí aqui mais utensílios. E aqui, talheres. Uma coisa que eu achei legal, ainda mais considerando que é tipo um apartamento de empresa, é que, olha, aqui tem chá. Olha. E aqui é um sorvete, né? Não, é um sabão. Isso aqui, ó, eu vi pra vender no supermercado. Eu quase comprei, amor. O que é isso, cara? É um azeitinho, é um sachê de azeite. Tipo assim, se você faz marmita, sabe? Eu achei isso tão legal, bonitinho, né? Tem isso e aqui tem café também, ó. Muito bom, porque como a gente acaba que vai ficar só um dia e pouquinho, a gente não vai precisar nem comprar. Aí, continuando pra cá, aqui tem um outro armário, que na real é a lava-louças, porém, lava-roupas. Não vamos usar, mas né, eu acho que é legal ter também. E aqui é o banheiro. Então, ó, uma pia grandona. Aqui o armário. Você já abriu esse armário? Não. Tem nada. Mistérios. É, mas não tem nada. E ali o chuveiro. Aí, e aqui embaixo tem alguma coisa? Ah, toalhas. Toalhas, tô vendo ali um secador. Seguindo por aqui, temos uma criança se divertindo. E aqui a gente tem a parte da sala, que é bem bonitinha, né? Achei bem fofa a sala. Aí a gente tem 2 quartos nesse apartamento. Esse aqui, que vai ser o quarto de Bibia. E uma coisa muito engraçada, gente, que...
que é muito normal, assim, fora do Brasil, mas a gente sempre estranha, é que geralmente eles não botam luz no teto. É o tipo de construção, né? Sei lá. Então aqui, ó, tem um abajur ali e esse aqui do lado da cama. Ainda tá claro lá fora, mas o apartamento é bem escuro. Tudo bem, né? Assim, é um quarto, não precisa ser um ambiente muito claro e tal. Mas eu acho isso tão engraçado, né? Não ter coisa no teto, enfim, mas é bem comum. Aí aqui também tem um armarião, ó. É tipo aquele lá, né? Que tipo, dá pra quase dormir aqui dentro. É enorme, cabem todas as nossas malas, enfim. Muito bom. E aí, se a gente seguir por aqui, a gente vai pro outro quarto, que é um pouquinho maior que aquele, ó. Você já viu esse armário aqui? Ó! Já tem uma mala nossa aí dentro. E aqui Sempre adoro também. esconder nos armários, É. diga-se de passagem. E aqui também tem uma cômoda, ó, que é legal. No outro quarto também tem, vocês viram, né? Que é legal, eu sempre gosto de desfazer mala quando a gente chega nos lugares. Não vou fazer isso aqui porque é pouco tempo, mas eu acho bacana que tem. Então, gente, o apartamento tem tudo que a gente precisa, até mais, na verdade, porque a gente vai ficar pouquinho tempo. Achei super bom. E aquela mesma coisa do primeiro apartamento, o valor. Achei super bacana para quem tá vindo, mesmo que poderia ficar num quarto só. Como eu falei para vocês, geralmente, quando a gente olha preço de apartamento, não vale muito a pena para nós, porque a gente fica todo mundo no quarto de hotel. Mas aqui não, aqui o preço do apartamento é um pouco mais barato do que o hotel. Obrigada. E a gente tem o conforto, né, de poder cozinhar, de poder fazer um jantar e tal. Pra gente que tá com criança, isso é muito importante. Então eu fiquei bem feliz que a gente encontrou esse lugar bonitinho pra gente ficar. É bonito lá, é? Não. É sim. Gente, eu vou terminar esse vlog por aqui. A gente acabou de chegar em Montreal e, como a gente vai ter poucas horas, a gente vai condensar todas as nossas experiências na cidade num vlog só. Então, eu espero vocês aqui no canal. Se você gostou desse vídeo, deixa o seu like e se inscreva aqui no canal. Um beijo, até a próxima. Gostei. Gostou? Gostei. Eva! Tudo novo? Tudo novo. Você viu que as cadeiras são coloridas? Não é legal? Preto, azul. Preto e azul. Exatamente. O tapete, laranja. A outra é laranja. O tapete é laranja. Papai. Gostou, amor? Gostei.